Fala pessoal, sejam muito bem-vindos, muito obrigado pela sua presença. Eu me chamo Tiago Zanolla e sou professor aqui do Estratégia Concursos de Legislações Institucionais. E hoje a gente está aqui não para ter aula, mas para falar disso aqui, ó. Saiu a edital da Prefeitura Municipal de Caçapava, em São Paulo. Uma excelente oportunidade ali para a galera do estado de São Paulo. E todo dia saindo edital de prefeituras, né? Hoje mesmo já fiz a análise edital da Câmara Municipal de Mogi Mirim. Ontem eu fiz também das outras prefeituras de São Paulo. É impressionante. Várias oportunidades aí surgindo. Bacana também você notar, né? Que, por exemplo, assim, poxa, eu tô estudando para o TJ de São Paulo, né? A galera tava falando, ah, eu tô estudando para o TJ de São Paulo, será que dá para migrar? Galera, sempre dá para migrar. Sempre dá para aproveitar alguma coisa de um concurso para outro. Então, às vezes você está focado aí, pô, no TJ São Paulo, que vai sair lá pro fim do ano, ou será INSS. Você não pode se prender em um concurso só. Durante a sua preparação, você tem que ir tentando fazer outros concursos menores. Mesmo que não seja o concurso dos seus sonhos. Eu mesmo, eu contava agora há pouco com o pessoal, eu estava estudando na época para PRF em 2009. Saiu o concurso do TJ, eu nunca imaginei, né? Sempre tive medo de juiz. Era antes, né? Antes de entrar no judiciário. E aí, né, fui lá, fiz o concurso do TJ São Paulo, TJ Paraná para treinar. E, pô, o que que aconteceu? Desde 2011 já estou, né, trabalho no TJ Paraná. Muito feliz, inclusive, com a carreira. Eu exerço a função aqui de... É um outro nome, mas você conhece aí no estado de São Paulo como oficial de justiça. Então, maravilha, né? Uma função, uma atividade muito boa. Então, esses concursos municipais vão dando muitas oportunidades. Alguns cargos, inclusive, pagam tão bem quanto um concurso de tribunal, um concurso de GNSS. Então, você tem que ficar sempre atento a essas oportunidades. Vamos dar uma olhada aqui? Então, o que esse edital aqui traz para nós? Ó, quem está organizando é a Direta, tá bom? São 13 vagas para diversos cargos de nível fundamental, médio e também superior. Temos remuneração de R$ 1.044 até R$ 2.830. 3, tá bom? É uma remuneração aí não muito alta, mas é bacana aí para você começar a trabalhar. As datas, as inscrições vão estar abertas até o dia 28 de fevereiro e você não pode esquecer que tem que pagar a taxa. Então, a taxa é até o dia 2 de março, tá? 2 de março. A prova está marcada para o dia 6 de abril. Então, você tem aproximadamente aí 2 meses para estudar, não é lá muito tempo, mas já é um bom começo, né? Às vezes você nem precisa migrar, se você tá no foco aqui, pô, no TJ de São Paulo, só vai fazer o concurso para treinar, tá bom? Então você dá tempo também, se quiser ver alguma coisinha. Não tem previsão de isenção para este certame. As taxas, R$ 8,83 para nível superior, R$ 8,70 para nível médio e R$ 8,55 para nível fundamental. Nem tem por que pedir isenção, né? Um valor aí super baixo. Quais são os cargos? Então, a gente tem aqui, ó, ensino fundamental. Auxiliar de desenvolvimento infantil com 5 vagas, perfeito? São 40 horas por semana, 1.044. Além disso, você vai ter aqui, ó, telefonista, tá? Ensino fundamental completo, para 30 horas por semana, 1.279,99 centavos. Os cargos de nível médio, auxiliar de vida escolar, também são 5 vagas, 1.044. E o fiscal tributário, uma vaga, tá? 1.903 para uma carga horária de 1.000, também de 40 horas por semana, né? E o cargo de nível superior que está sendo oferecido é o psicopedagogo. É exigido aí, claro, né, formação na área de psicologia e pedagogia. Nós temos aqui 40 horas por semana para R$ 2.803,23. Bacana? Bem interessante a remuneração aqui para o psicopedagogo. Você vai estudar como, né? Você tem que ter, aqui tem que estar ligado, principalmente, né, como é que a gente vai estudar para este concurso. O que é que você vai fazer, o que é que você... Estou aqui acompanhando vocês aqui no chat, aí ó, a Cláudia, bem-vinda, a Elizabeth também, bem-vinda, tá? A Ana Laura, ali a Carboneira. Sejam bem-vindos aí, tá, pessoal? É um prazer ter vocês aqui com a gente. Qualquer dúvida que vocês tiverem, tá? Vocês vão fazendo a pergunta de vocês aí, pô, né? Não deixa aí de fazer as perguntas de vocês, que a gente sempre tá aqui, né, para responder as suas dúvidas. Então, se você tem alguma dúvida, eu tô dando uma olhadinha aqui, tá? Se você tem alguma dúvida aí, aproveite para fazer a sua pergunta, tá? Que a gente vai já respondendo aqui na hora, não tem frescura não, né? Enfim, tá? É uma oportunidade boa, só que você também tem que estudar, né? Às vezes você, não tô fazendo nada, aí pô, aí tem que estudar mesmo. Ou mesmo se você quer direcionar para esse concurso, o que é o conselho que você faz? Você sempre tem que planejar os seus estudos. Então, você vai pegar, olhar a estrutura da prova para planejar o que você vai fazer. Olha só, quando você pega uma estrutura dessa aqui, você pega e tem que analisar a estrutura da prova. É uma prova com 3 horas de duração, tá bom? E 40 questões múltipla escolha, com 4 alternativas cada uma delas. E aí depende o cargo. Então, ó, nível fundamental serão 10 de português, 10 de matemática e 20 na parte de conhecimentos gerais e básicos da função. Nós temos as de nível médio, 10 de português, 10 de matemática, 5 de informática e 15 conhecimentos gerais e básicos da função. E nível superior, 10 de português, 5 de matemática, 5 de informática e 20 de conhecimentos gerais e básicos da função. E é isso aqui, galera, que vai dar o norte, vai dar a orientação. O que é que você vai fazer? Poxa, será que eu vou, né, quantas horas por dia eu vou estudar? Quantas horas de cada matéria eu vou estudar por dia? Tudo isso você tem que saber. Então, se eu pegar o exemplo aqui, né, do cargo das provas de nível médio, o que a gente vai ter? Nós temos aqui quantas questões? As 40. Muitas pessoas pegam aqui, ó, 10 dividido por 40, vai ter já o seu respectivo percentual aqui. Então, vai dar 25%. E aí, a matemática é a mesma coisa, e você vai somando as outras coisas, tá? Aí, você divide o seu tempo de estudos. Mas, para que você faça essa conta, né, um dos primeiros passos é você definir isso aqui, ó, a sua carga horária semanal. Quantas horas por semana eu vou estudar? Então, se a gente pegar aí uma pessoa média, vai estudar 3 horas por dia, vai dar 21 horas na semana, tá bom? 21 horas na semana, você vai ter uma carga horária diária de 3 horas, tá bom? Mas o que é que de cada matéria eu vou estudar? Aí, para você montar o seu ciclo de estudos, o ciclo, né, talvez você não saiba, é aquela planilhazinha que você faz, que tem lá segunda, terça, quarta, quinta, sexta, sábado e domingo. Estudar ou não domingo é uma deliberação somente sua, não vou dizer que você tem que estudar ou não, tá? E aí o que você vai fazer? O que eu vou estudar na segunda-feira? O que eu vou estudar na terça? O que eu vou estudar na quarta? Então, essa programação, esse ciclo é um dos pontos aí principais para você ter sucesso na sua jornada, na sua aprovação. Não adianta, o que eu acordei, né, aquela cara amassada, o que eu vou estudar hoje? Não é assim que funciona, não. Você já tem que acordar, a hora que você sentar ali na sua mesa de estudos, você já tem que saber, vou estudar o quê? Já tem que estar delimitado, já tem que estar certinho ali, né, para você não precisar, senão você vai sentar, o que eu vou estudar hoje? Vou estudar português. Tô com um saco não, aí vai pro celular. Vou estudar matemática. Não quero, vou estudar informática. Isso não dá. Você tem que ter um ciclo, você tem que cumprir ele, tem que ter disciplina, tá? Então, assim, quantas horas por semana eu vou estudar de português? Quantas horas de matemática? Assim sucessivamente. É essa a base. Só tem um problema, não dá para fazer essa conta direta. Tem um negócio chamado fator de dificuldade. E aí você vai determinar quanto de dificuldade você tem em cada matéria, porque muitas pessoas vão muito bem em português, mas são péssimas em matemática. Ou são ótimas em matemática e são péssimas em português. Então, você tem que atribuir um fator de dificuldade. Então, mais ou menos, o que você faz? Português, vamos dizer que a pessoa vai bem, mas vai muito mal em matemática. Informática vai bem, mas ali vai mais ou menos na parte de conhecimentos gerais. Então, coloca 1,5 de fator de dificuldade. O que você vai ter aqui? você vai ter novos totais. Então, você vai ter aqui, ó, português vai ficar com 10, matemática 20, informática 5 e conhecimentos aqui gerais 22,5. Aí você soma tudo isso aqui, então vai dar 30, 52,5, vai dar 57,5. Perfeito. Agora, você tem que dividir esse número aqui, tá, por esse total. E aí você vai atingir, sabe o quê? A quantidade de horas que você vai estudar de cada matéria. Então, você pega 10 dividido por 57,5, vai ficar aqui aproximadamente 17%. A parte de matemática, você vai fazer a mesma coisa, dividir 20 dividido por 57,5, vai ficar aproximadamente 34%. Aí você tem os 22,5 dividido por 57,5, vai ter aproximadamente 40% do seu tempo aqui. Então, você vai delimitando isso aqui, vai sobrar o quê? Aqui vai sobrar 9% da parte de informática. 10% a gente vai arredondando. Aí agora você pega esse número aqui, que é o percentual, e você vai utilizar essa informação. Então, das 21 horas por semana que eu pretendo estudar, quantas horas eu vou estudar aqui de conhecimentos gerais? Então, arredondando, né, eu faria mais ou menos assim, 8 horas, é aproximado, só para a gente não perder muito tempo aqui, né? Então, a parte de matemática, aqui a parte também, 7 horas, então você vai ter 15, 17, vai sobrar 4 horas língua portuguesa. Aí você já tem a sua carga horária por disciplina, tá bom? A sua carga horária por disciplina. Aí o que você faz? Você pega essa carga horária e divide ela aqui neste ciclo. Eu gosto de fazer o seguinte, uma matéria 2 horas e outra matéria 1 hora. Eu costumo começar também pela mais difícil, então você vai ter aqui, ó, pela mais maior, né? Então, conhecimentos gerais, vai intercalando assim, ó, tá? Para um dia você vê um dia sim e um dia não. Aí você pega a segunda maior, que é a parte de matemática, 7 horas. Então, você vai ter matemática. Fechou as 7 horas. Você vai pegar ali depois o quê? Português, que são 4 horas. Aí você coloca português, também você vai intercalando. Tá vendo? E a parte que sobrou aqui, informática, 2 horas, você também coloca intercalado aqui para ficar legal. E assim você montou o seu ciclo de estudos, né? Fazendo uma conta simples, rápida, com base em informações que a gente tem. A única questão é atribuir um fator de dificuldade. E esse é um negócio muito pessoal, né? Muitas pessoas vão fazendo também 1.1, 1.2, eu já gosto de ser o extremo, né? Ó, eu vou mais ou menos nessa aqui, é 1,5. Vou bem, é 1, não sei nada, nunca vi, coloca 2 de uma vez. E você monta esse ciclo. E este ciclo, pessoal, ele é mutável, né? Você não tem que seguir ele aí, né, perpetuamente. Se você está desenvolvendo conteúdo e você percebe, poxa, eu estou indo muito bem na parte, por exemplo, aqui de matemática, eu achei que eu iria pior. E eu não estou indo muito bem em informática. Então, você pode ir migrando as horas de uma disciplina na outra. Ou, inclusive, aumentando a carga horária da semana. Eu aconselho que se aumente, tá? E outra coisa que é bem importante aqui, ó. Você tem que sempre colocar aqui todos os dias uns 20 minutos, uma meia hora, para você fazer uma revisão do dia anterior. Então, na terça-feira, eu vou revisar aquilo que eu estudei na segunda. As minhas anotações, os mapas mentais, o resumo do professor, tá? Você tem que sempre fazer essa revisão para manter a cabeça fresca. E você pode fazer isso com todos, né? Pode fazer isso todos os dias, pode pegar uma hora a mais, uma hora a menos. Ah, domingo eu quero fazer diferente, só quero fazer exercícios. É uma questão de planejamento seu, né? Perfeito? Então, a gente fez aqui a simulação para nível médio, mas você pode fazer aqui para nível superior, vai dar na mesma, tá? Temos aqui a questão do nível superior, tá? A prova de títulos, então, pós-graduação, vale 1 ponto. Mestrado, 2 pontos. E doutorado, vale 3 pontos, tá? Então, a parte de pontuação de títulos, ah, eu não tenho nenhum título, professor. Ah, tudo bem. O título, ele não te impede de participar do concurso e nem te impede de ser aprovado, né? O título, ele vai dar pontos adicionais para quem tem eles. Lógico, isso vai mexer com certeza na classificação final do concurso, mas ele não é impeditivo que ninguém faça concurso. Até se você olhar aqui, são 6 pontos só. Então tem que ir muito bem na prova também, para que você consiga participar da prova de títulos. Bacana? Para finalizar, pessoal, se você pretende estudar aqui para a Prefeitura Municipal, nós temos aqui na Prefeitura Municipal de Caçapava, nós temos uma promoção, então até o dia 18 os cursos estão na promoção, então você vem aqui no cantinho, clica aqui, se não estiver aparecendo aqui no cantinho, você clica embaixo aqui, ali embaixo tem um link e você vai ser direcionado para o site do Estratégia, e ali você encontra os cursos para a Prefeitura Municipal de Caçapava. Se você clicar aqui, você vai ser direcionado diretamente ali para os cursos específicos. Se porventura não está aparecendo para ti, aqui embaixo, aí você vai lá filtrar curso por concurso, coloca o nome do concurso e ele vai buscar você. Então, nesse link já está com valor promocional e ele vai até o dia 18. Mas como eu falei para você, edital tem todo dia edital. A gente tem que observar as oportunidades. Então, mesmo que você esteja direcionando aí para um concurso, enquanto não sai, é legal que você faça alguns concursos intermediários. Na pior das hipóteses, a pior coisa que vai acontecer é você ser aprovado. E aí você toma posse ou não, você que decide. Ninguém é obrigado. E comprar material para tudo isso acaba saindo caro, Por isso que a Estratégia tem assinatura ilimitada. Olha só, na assinatura ilimitada, ela pode ser de 1 ou pode ser de 2 anos. Elas oferecem as mesmas coisas, só vai mudar o prazo. Então, você tem acesso a mais de 10 mil cursos aqui, tá bom? Não quer dizer que você precisa estudar 10 mil cursos, mas sim você tem acesso, que se quiser fazer diversos concursos, você tem ali essa possibilidade. Você pode fazer o download tanto das videoaulas quanto dos cursos em PDF. Vale lembrar que aqui a gente não é um resuminho da aula, não. Não é alguém lá que degravou a aula do professor, não é a legislação, não, é uma aula escrita mesmo. O professor explica para você, ele vai lá e escreve explicando o conteúdo para você. É muito bacana. Nós temos aqui também o fórum de dúvidas. Se você está com dúvidas, você vai lá e pergunta diretamente para o professor. Tem acesso também às monitorias ao vivo e diárias. Tem acesso aos simulados inéditos. Tem acesso ao passo estratégico, que é um material de estudo avançado para concursos específicos. Tem acesso às trilhas estratégicas também, que dão orientações de estudo, guias aí para você estudar. Acesso às salas VIPs, que lhe dão aí a oportunidade de conversar com outros alunos, professores, coaches. E nós temos as marcações dos aprovados. A gente percebeu que quem passava ali em concurso, ali, primeiro, segundo colocado, falava assim, eu não fazia resumo porque perdia muito tempo, mas eu fazia marcações, É pegar o marca-texto e marcando os pontos principais ali daquele conteúdo. E aí a gente percebeu que isso é uma grande sacada. E a gente percebeu também que muita gente não sabe fazer marcação. Pegava a página dele, a marcação não era com marca-texto, era com pincel, pintava toda a página. Então, a gente tem uma pessoa hoje, uma pessoa não, uma equipe, ela baixa o material, ela vai ler, vai estudar e ela vai subir de novo com os principais pontos já marcados para você. Ferramenta bacana. Então, você tem lá 12 vezes de 199, a de 1 ano, tá bom? Ou 12 de 333, a de 2 anos. Você escolhe aí a que melhor lhe atende, mas ambas vão lhe possibilitar toda essa gama de produto. Ó, só para lembrar, Quando você faz ali o pacote só dá acesso a isso aqui. Aos cursos, aos PDFs, aos vídeos e também ao fórum de dúvidas. É um produto mais barato, é claro, mas o assinante hoje tem uma gama muito maior aí de facilidades. Fechado? Eu fico por aqui, pessoal. Qualquer coisa, tô lá no Instagram, Prof. Tiago Zanolla, ou você vai ali no site do Estratégia, fala com a nossa equipe de atendimento. Eles vão sanar suas dúvidas para que você não tenha dúvida alguma. Para você saber que você realmente está ingressando na maior e mais completa empresa para a preparação de concursos públicos no Brasil, que é a Estratégia Concursos. Eu fico por aqui, a gente se vê. Até mais!